Okay.
Como é que por ala ali no chão? Não viste? Epá, só podia, né? Era uma cobra vermelha e branca. Ah.
Hã? É a serra do Rio de Janeiro. É, não é? Aqui não dá para andar distraído, porque aqui buracos com tipos. Coisa que tu sabes fazer bem, empurrar o carro. Olha o belo franguinho, viste? Onde é que a gente vai, amor? É, não. Sim, claro, mas paramos aqui, não é? Ali é o jardim, não é? É aqui, não é? O jardim é este. O principal, não é? Não é este? Acelerado, mas...
É aqui, não é? Não. É aqui. Lá se não vou contra a moto. Não. Então passa. Não, tá bom, tá bom. Não está muito acelerado, pois não, amor? Está boa. Ela aguenta-se bem. Subiu um bocadinho, mas isso... Sabes o quê? Eu quando vi... Hã? Não.